tá valendo. Beleza, tá calor, tá calor. Aê, Gustavo! A galera toda no barquinho tirando uma onda no Lake Mid. Aê, Caio! Aê, mãe, te amo. Dá um alô pra mim, Caio! Isso é natureza. Aê! Aê, Gu! O que você tá fazendo? É nóis. Bolinha! Aê, galera, Lake Mid curtindo uma segunda-feira! E uma gaivota, A gaivota! Aê! Vai cagar, não! Elas estão comendo. Não! Everybody here! Yeah! Se liga a paisagem! Lake Mid curtindo uma laceira aqui, galerinha! Tirando uma onda de barco, a galerinha! Caiu! Anda alô pra Beth, caiu! Ai, mãe. Te amo. Aí, Durval, tá aqui. Aê! Saletão! Tamo aqui, Saletão! Valorão. Aí, Alana! 14 de dezembro tá chegando, hein, Alana? Não vai embora, não. Um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra você. E pro Faustão, aê! Xuxa! Se liga essa gaivota, então! Meu! Um dia perfeito, com a galera perfeita, estamos aqui curtindo o Lake Mid. Muito bom! Se liga essa paisagem, então! Galera passeando de barco, passeio fenomenal. Alana, manda um salve. Alana, yeah! Fundo do coração, gatinha! Caiu! Olha o sol, que massa! É isso aí, galera. Fiquem com Deus. Beijo. Beijo. Beijão.